Na sessão de sábado, a aventura está no ar. Esse jovem piloto descobriu que seu pai foi preso pelo exército de um distante país inimigo. Mas isso não ficará assim. Nós o tiraremos de lá muito antes do que imagina. E ele vai enfrentar altos perigos numa arriscada missão de resgate. Eu os peguei! Acabei com os três! Águia de Aço, com Louis Gossett Jr., neste sábado, 4h15 da tarde, na sessão de sábado.